No vídeo de hoje, eu criei um Brookhaven totalmente diferente. É um Brookhaven onde tá totalmente mudado e também parece com o antigo. Só que também tem várias casas novas, tem a base da agência e também tem os hotéis novos que vocês veem por aí nos vídeos. Então, ó, eu criei um Brookhaven muito diferente e eu quero tá comparando, né? Esse aqui, que é o Brookhaven original, com o meu Brookhaven que eu acabei de criar. Como será que ficou? Será que ficou legal? E o seguinte, nesse vídeo aqui vai tá rolando um mega sorteio de 1000 Robux. Se você quiser participar, deixa o like, se inscreve e ativa o sininho, beleza? E ó, comenta o seu link também, hein? Mas enfim, bora lá. Então beleza, vamos começar com o hotel. O hotel que a gente tem no Brookhaven original é esse aqui. E agora se liga o hotel novo que eu adicionei lá no mapa. E fechou, esse aqui é o meu servidor que eu criei. A galera tá entrando aqui, o pessoal fica no gigante aqui e tudo mais, velho. Olha que Brookhaven irado que eu tenho aqui. Vou mostrar tudo pra vocês e vou até deixar vocês entrarem aí. Mas só no final do vídeo, hein? Calma aí. O hotel que a gente tava falando é esse aqui, velho. Olha só que hotel da hora. Esse aqui tem 2 andares, é igual aqueles que vocês veem aí na thumbnail dos vídeos e tudo mais. Tem como pegar aqui, né, a casa e tudo mais, como colocar o hotel. Eu não consigo porque eu sou administrador, mas enfim, olha que da hora, velho. É muito grande mesmo. E fica do outro lado da cidade, fica totalmente diferente, né, porque ao invés de ficar ali, na real fica aqui. E, mas sei lá, eu achei muito legal. E o seguinte, eu quero que você comenta qual hotel ficou mais bonito, hotel número 1 ou hotel número 2. E se você gosta de Brookhaven, possivelmente você já viu essa área aqui, né? Onde tem um restaurante e também tem um hotel aqui, cara, que eu mudei de local no outro servidor. Mas enfim, e eu fiz uma coisa nessa área aqui que vocês vão se surpreender. E é claro também, velho, que se você gosta de Brookhaven, você gosta das atualizações que chegam às novas casas. Essa aqui é uma das casas de exemplo, né, que o Brookhaven traz pra gente. Mas daqui a pouco eu vou estar mostrando as casas lá do servidor. Primeiro, eu quero estar mostrando o que eu fiz com essa área aqui. Então se liga. Moleque, olha isso aqui, velho. A gente colocou o auto shop desse lado aqui, né? Aqui a gente tem essa parte de lixeira. Aqui a gente tem um estacionamento. E do outro lado também, aqui a gente tem, né, a entrada aqui do bairro. Daqui a pouco eu mostro essas casas, mas vamos deixar elas aí por enquanto. E aqui nessa parte eu coloquei, né, aquelas coisas que ficavam ali no hotel. Eu coloquei pra esse lado aqui e fechei todas. Só o banco que não, porque o banco tem que funcionar, né, mulher? Como é que a gente vai pegar dinheiro? Mas enfim, cara, e eu achei muito legal. E aí, você achou melhor o número 1 ou o número 2? Comenta aí. Ai, meu Deus! E é claro que a gente não pode esquecer dessa parte aqui, velho. Que alegria pra muitos, mas a tristeza pra outros. Que é a escola do Brookhaven. Não só a escola do Brookhaven, né? A escola real. Mas enfim, o que eu fiz vai surpreender vocês. Se liga só, eu transformei a escola do Brookhaven num parque florestal, velho. Olha isso aqui. Aqui a gente tem, né, essa plaquinha do Forest. Aqui a gente tem muitos brinquedos que eu vou mostrar já pra vocês. E ó, aqui tem muita floresta. Aqui tem um lugar, né, pra gente ficar aqui como se fosse um acampamento, pra gente fazer a fogueira e tudo mais. E ó, os parquinhos, cara, são esses aqui. Vocês podem ver que eles funcionam sim, ó. Dá pra ficar de boaça aqui no balanço. Calma aí, ó, aí. Tô de boaça aqui no balanço, moleque. Ó de boa, ó de boa. Enfim, tem outro parquinho aqui também, ó. Funciona tudo certinho, tudo bonito, cheio. Esse aqui tem até tobogã. Deixa eu ver se funciona esse tobogã aqui, pera aí. Sobe, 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 beleza. E... oh, funciona o tobogã, velho. Que da hora, meu Deus, eu não tinha testado antes. E por fim, tem esses brinquedinhos aqui, né, que são um pouco mais seguros. Como vocês podem ver, tem até aqui pra menininha e tudo mais, muito fofinho. Mas enfim, cara, então, sem dúvidas, se fosse pra mim votar entre a escola do Brookhaven e esse parque, eu escolheria esse parque porque ficou muito melhor. Mas aí, comenta, ficou melhor o quê? O do Brookhaven original ou do Brookhaven fake? Eu tava pensando aqui, velho, que, cara, eu mando muito bem nisso, né? Quem sabe eu não posso criar um servidor? Sei lá, é uma ideia. Ué, eu tô chorando, só que não, velho, tô chorando de alegria, porque eu transformei essa daycare, né, que no caso aqui é a creche do Brookhaven, na melhor coisa que vocês podem pensar. Se liga o que eu fiz, velho. E também vamos ver como que ficou, né? Claro, porque eu não vi. Eu só adicionei lá e deixei. Vamos ver como ficou essa parada aí. Tantantã! Moleque, eu criei, velho, a agência. Na real, não criei. Eu adicionei ela aqui, né? E olha só como ficou. Cara, a gente entrando aqui, olha que da hora que ficou a agência. Ficou muito grande, ficou muito bonita. Aqui tem o computadorzinho da agência.
Aqui a gente tem outra sala da agência também, muito bonita. Essa aqui é a logo da SWAT, aliás, que é parecida aí com a logo da agência original. A gente tem o segundo andar aqui em cima também, que é um saguão, né? Como vocês podem ver aqui, é um saguão, negócio muito grande. E aqui tem essas paradas que eu, de verdade, eu não faço ideia do que é isso. Mas beleza. Aqui a gente também tem pra subir o terceiro andar. E aqui a gente tem, né, a sala principal, que creio eu que é a sala de que comanda a agência, por assim dizer. E eu sou o cara que comanda, essa é a realidade. Tô ligado, né? Tô ligado. Mas enfim, e agora eu vou mostrar pra vocês o que eu fiz com as casas, velho. As casas ficaram surreais de bonitas. Olha só. Já estamos chegando aqui nos terrenos. A Lila tá me esperando aqui. Olha o tanto de casa diferente que tem. Eu quero tá mostrando aí, pelo menos, a maioria pra vocês. Então vamos lá. Começando por essa aqui, velho. Essa casa aqui é bonita, hein? Que é isso, moleque? Mas enfim, vamos lá, Lila. Vamos entrar pra ver ela aí. Ó, muito chicosa, muito bonita. E pequena também. Eu achei pequena, sei lá. Tem como ligar a torneira? Olha só, Lila, essa água. Olha que da hora, velho. Ela enche a pia. Que da hora. Tem como ligar a TV, será? É, não tem como ligar a TV. E a TV é da Samsung. Moleque, toma. Aqui a gente tem um segundo andar também, deixa eu subir pra ver o que tem. E ok, mano, olha que quarto lindo, Lila. Olha aqui no segundo andar. Meu Deus do céu, que guarda bonito. E vamos fazer uma votação. Eu quero que vocês votem qual é a casa mais bonita. Beleza? Então cada casa vai ser um número. Número 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E eu quero que vocês coloquem o número aí no comentário da casa mais bonita que vocês acharem aqui no vídeo. E essa aqui foi a casa número 1. Agora bora pra casa número 2. A casa número a casa número 2 é do Minecraft. Tem como abrir a porta aqui dando um clique. É bem Minecraftiano, por assim dizer. Não tem nada pra fazer aqui. Mas ok, vamos pra próxima. A casa número 3 também é do Minecraft, só que é maior, né? Deixa eu tentar abrir. Ah, não tem como abrir, velho. Mas ok, dá pra ver lá de dentro como que é. Absolutamente vazio, não tem nada também. Ok, enfim, vamos pro próximo, vai. Essa é a casa número 4, uma casa toda coloridinha, bem bonitinha mesmo. Aqui tem uns... Ô, louco! Olha lá, Lila, essa aqui é a casa da Lila, ó. Essa aqui é a casa da... é o quarto da Lila, no caso. Olha lá, Lila, seu quarto. Olha lá, o PC gamer dela, tudo mais. Que isso, cara, essa casa é bonita, hein? Nossa, que show, velho. A Lila só de boaça ali, ó. Só de tranquilidade no PC gamer dela. Meu Deus, ah, o jeito que ela tá dormindo, velho. Tá maluco. Que é isso? Olha como que tá meu olho, velho. Hoje eu ganhei um óculos do nada. E essa aqui é a quinta casa. É uma casa muito pequenininha, só que também é bem simplista, né? Como vocês podem ver. Ela tem um piano, tem essas paradas aqui. Tem umas almofadas, tudo mais. Aqui a gente sobe e é isso mesmo. Vai, vamos pra próxima logo. Eu tô enjoado dessa aqui já. Essa é a sexta casa. A sexta casa também é pequenininha, só que ela também é um pouco mais completa. Ela tem até um negócio de aquecedor de ar aqui, velho. Muito show. Aqui a gente tem a oitava casa, só que eu não vou estar mostrando ela por dentro, porque não tem absolutamente nada, mas é muito bonito. Essa aqui é a nona casa, que também é bem pequenininha, só que, cara, por dentro é muito realista. Olha isso aqui, olha essa cozinha, cara. Que é isso, mano? Tá maluco? Tem até fogo aqui na lareira, de verdade. Meu Deus, que bizarro, cara. Muito realista. E vamos finalizar com essa casa aqui, que é uma casa também simplista, né? Muito pequenininha, só que ela também cheia de coisa, velho. Olha só isso aqui. Tem o YouTube, Spotify pra gente escolher aqui. Que da hora, velho. E tem bastante casas aqui que eu não mostrei ainda, mas eu vou deixar isso aí com vocês, né? Eu vou estar deixando o link pra vocês aí na descrição. Então entra no link que eu vou estar deixando esse servidor online apenas uma semana. E, cara, pra finalizar também, tem alguns parques de diversão, como vocês podem ver, esse aqui, aquele ali. Tem outro ali também embaixo, ó, ali onde tá passando meu mouse. Tem muitas coisas diferentes nesse servidor que você ainda não viu. E eu vou estar deixando o link pra você entrar, beleza? Mas enfim, se você gostou desse Brookhaven que eu criei aqui pra vocês, cara, deixem um like, beleza? E lembrando que eu vou estar escolhendo um de vocês pra estar ganhando 1000 Robux nesse vídeo. Basta comentar o seu nick aí embaixo, porque a gente tá tendo um patrocinador secreto aqui no canal. Quem será que é esse patrocinador, hein? Não sei. Eu vou ver aí se eu posso divulgar ele pra vocês. Porque, sério, o Robux dele é muito barato, cara. Basicamente, o preço que você gasta comprando 400 Robux no Roblox, você pode comprar mais de 1000 com esse cara. E ele é muito confiável, eu já comprei várias vezes e eu recomendo. Mas, enfim, vai, chega de papo, tamo junto. E, ó, o dono do servidor permitiu que eu compartilhasse o link com vocês. Então, ó, eu tá deixando somente durante as primeiras horas do vídeo aí o link no comentário fixado
corre lá e entra no grupo pra você também poder comprar Robux muito mais barato antes que as vagas fechem. Lembrando que é limitado a quantidade de vagas, tem muitas poucas vagas pra você poder entrar lá. Então tenta entrar o mais rápido possível, por favor, pra você conseguir comprar o Robux e você ser feliz da vida gastando aí num joguinho e tudo mais. Enfim, tamo junto. Big beijo. Link em description e em comments. Tamo junto, bebezão. Tchau. Obrigado por assistir. Se inscreve aí. Compartilha aí. Tamo junto.